Não, manda, manda um abraço aí pra Chad, manda um abraço aí. Fala, ô Márcio, não, manda um abraço aí pra Chad. Hein? Um abraço, Chad, meu amigo velho. Pia, Chad. Tá pegado na olha, Padinho. Pia, quem tá cruzando mais é, tua cunhada. Oi, Deus, manda um abraço pra Chad. Pô, Chad.